Aqui do canal. Bom, estamos em mais. Ah, meu Deus! Ah, que, isso? Ah, que que eu te fiz? Eu não te fiz nada. Ah, ah, ah. Então, então tá, também então bom. Só que também quer participar do vídeo. Não reparei a cara dele de louco, porque ele acabou de, de pegar o, o litro de óleo e esperramar por toda a casa e na cara dele também. Né, filho? Vamos falar com o pessoal aqui? Sejam bem-vindos ao diário de uma noiva! Bom, no episódio de hoje eu vim mostrar a caixinha de convites que eu fiz para os meus pais, para os pais do meu noivo e para os nossos avós. É uma caixinha totalmente diferente da caixinha dos padrinhos. Então, bora lá ver como ficou essa caixinha. Bom, ó, essa daqui é a caixa, ó, como vocês podem ver... Ela está pintada de marronzinho, igual as caixas dos padrinhos. E elas têm um enfeite douradinhas também, que nem a caixa dos padrinhos. Essas essas decoraçãozinhas aqui nas pontas, ó, vocês estão vendo? o coraçãozinho? Eu comprei tudo separado, tá? No lugar onde eu comprei a caixa, lá eles vendem muitas coisinhas assim, separadas, que você pode decorar a caixa e ficar do jeito que você quer. É, e é bem baratinho, você vai pagar cerca de R$50 a R$1,00. E você pinta e cola da maneira que você quiser. E você vai decorando a caixa da maneira que você gostar. Eu achei bem bonito ficar desse jeito, assim, trouxe um. Ah, trouxe um arte muito diferente. Eu amei deste modelo que ficou. E eu taquei um coração no meio que ficou maravilhoso. Eu pintei de douradinho para ficar bem mais bonito com a caixa. E agora eu vou abrir a caixa pra vocês verem como ficou. Gente, essa caixa é muito baratinha. É, e ela vem crua. e você pinta da cor que você quiser, tá bom? Então vamos lá. Assim que a gente abre a caixa, tem uma mensagem e aqui atrás, ó, eu pintei com spray dourado, tá? Ó, tem essa mensagem logo em, logo que você abre a caixa. Eu não quis grudar a mensagem ali, porque eu quis fazer algo diferente, então eu achei melhor deixar a mensagem solta. Se vocês verem, ó, tudo puxa mais pro azul porque eu quis deixar uma coisa bem harmônica com as caixas dos padrinhos, deixar uma coisa bem bonita. Tá vendo esses ramos, essas coisas assim, gente? Eu peguei essa imagem no Pinterest e eu fui criando a arte, tá? Se vocês entrarem lá no Pinterest, tem muita coisa de casamento, muita coisa que vocês conseguem vocês mesmos criarem e ficar bonita. Então eu montei a frase e coloquei nessa imagem e mandei só imprimido do tamanho que eu queria. Ó, se você, ela é uma cartolina, essa folha, ó. É uma folha cartolina, só que é uma folha mais dura, tá? Não é um cartolina é... molinho, não, um cartolino bem duro, ó. E ficou linda a mensagem, né? Essa daqui é as mensagens dos nossos pais, tá? Será? Aí a mensagem ficou lá. E aqui tá a lembrancinha, pessoal. Olha aqui. Bom, eu pensei em fazer toalhinhas personalizadas, porque é uma coisa que eles vão usar. E vão lembrar sempre da gente. É, essas toalhinhas eu comprei na Montreal Magazine, mas vocês encontram em qualquer lugar. Eu quis puxar pra essa cor porque eu gosto bastante de tonzinhos mais neutros, né? E aí eu fui atrás de uma amiga minha e ela bordou pra mim, escrito mãe, pai, vovô, Bordou e ficou desse jeito a caixinha dos nossos pais e dos nossos avós, olha. Aqui no fundo tá aqui uma palhinha, ó. Eu enrolei bem a toalhinha. E coloquei a palhinha. A dos nossos avós, nossos pais. Eu já entreguei todas e eu tô gravando essa daqui com a caixinha da minha mãe, que tava aqui em casa. Eu falei assim, nossa mãe, ainda bem que tem essa caixinha. Dá pra mim tá gravando e mostrando pra um pessoal, ó. E ficou desse jeito, ó. Ficou linda, gente. Compensa muito vocês fazerem. O custo-benefício é bem bacana. Dessa caixinha aqui, gente, tem também pra uma toalha só, viu? Caso vocês queiram, no Almeida artesanatos, onde eu comprei essa caixinha... Tem para colocar uma toalha só, dá para você fazer de várias e várias maneiras e você decorar e ficar da sua cara. Bom, pessoal, então essa daqui foi a caixinha que nós fizemos para nossos pais, para os nossos avós. Eu espero que vocês tenham gostado. É uma lembrancinha com custo-benefício muito bom e que fica linda e que você pode entregar para os seus avós, para seus pais. E que eles sempre vão lembrar de vocês de uma maneira muito bonita do casamento de vocês. É um convite, convidando para o nosso casamento. Ao mesmo tempo, eles podem guardar essa lembrança e sempre lembrar da gente. E eu espero que vocês tenham gostado de mais um episódio aqui do canal. Eu vou mostrar realmente tudo para vocês. Então, não se esqueça de sair desse vídeo sem deixar o seu like, se inscrever aqui embaixo e me seguir nas minhas redes sociais, tá bom? Muito obrigada por assistir esse vídeo até o final. Um beijo no coração de todos vocês. E fique por dentro de todos os vídeos aqui do episódio de um Diário de uma Noiva, viu? Tchau!